Olá, eu sou Priscila do blog Leitura e Mania e hoje eu vim falar sobre as novidades da minha semana, o que eu recebi e o que eu estou lendo. Primeiramente, eu quero dizer que tem um vídeo novo no canal da HQ Guardiã. Se você não viu, vai lá ver, dá um like lá. E um vídeo novo também do livro A Cidade nas Máscaras. É um livro da editora Morro Branco, é o segundo livro da série Biblioteca Invisível. E é um livro maravilhoso. Então, se você também não viu esse vídeo ainda, você pode ir lá, vou deixar o link aqui para vocês assistirem o vídeo. Essa semana eu recebi um livro maravilhoso, Mulher Maravilha, Sementes de Guerra, da editora Arqueiro. Eu tô simplesmente encantada. Eu fiquei horas, sério, só paquerando o livro. E depois eu descobri que é uma coleção. O próximo que vai sair vai ter Batman, Mulher Gato e Superman. Eu já quero ler todos. E no final desse livro aqui, nós temos um trecho com o Batman. Essa escritora aqui, eu tô com o livro dela aqui, Mary Lou. Não sei se é o nome do livro dela, mas é um livro dela que eu quero ler e todo mundo fala muito bem. Então eu tô interessada. Eu acho que provavelmente vai ser uma ótima leitura esse do Batman. E então, a Mulher Maravilha. Tá com essa capa maravilhosa, sério. Só quando você fica olhando o livro, ele tá muito lindo. Tô babando nele. Eu comecei a ler as primeiras páginas ontem e eu vou continuar a leitura hoje. Então, esse livro que chegou, eu já comecei a ler. Estou lendo também Todos os Pássaros no Céu. Como o começo do mês pra mim é um pouquinho corrido, então não tô conseguindo dar andamento na leitura. Mas é um livro bem interessante, tá todo mundo falando que é ótimo. Eu vi muitos comentários positivos e agora na primeira quinzena a gente vai ter um vídeo então desse livro aqui no canal. Eu terminei a leitura também dessa HQ, Silvio Santos, da editora Vec. Memórias dos Quadrinhos Brasileiros. Eu tava rindo assim, será que vai ser bom? Será que não tá? Eu tava com o pé atrás, mas foi uma leitura surpreendente. Eu achei super, super interessante. Sério, eu não esperava que fosse tão bom. E foi bem interessante, vida, luta e glória, então, contando um pouquinho de como o Silvio Santos, desde quando ele nasceu, como ele fez para chegar onde ele chegou. Então, é uma leitura que eu recomendo. E em breve também vai ter vídeo aqui no canal. Eu terminei a leitura dessa HQ, Ruínas. Essa HQ é do Peter Cooper. Para quem me conhece, sabe que eu sou fã desse quadrinista. E eu quero ver se ele vem esse ano na Comic Con pra me pegar o autógrafo dele. É uma HQ super interessante. No final eu fiquei um pouco perdida. Eu quero ver se eu marco um debate dessa HQ no grupo pra gente discutir um pouquinho mais sobre o final, algumas coisas que não ficou tão claro assim. Então, agora no finalzinho do mês de agosto, eu terminei esse livro, A Guerra que Salvou Minha Vida. Uma história bem interessante, uma história que você lê bem tranquilo. E tem essa capa maravilhosa. Esse é um livro de contos. Eu tava aqui, qual conto eu leio? Eu comecei pelo último conto, que é George Martin, né? Tem as crônicas, né, de Gelo e Fogo. E aqui a gente tem uma história bem interessante sobre a princesa e a rainha, ou os negros e os verdes. Como eu assisto a série, eu não li os livros ainda. Eu tô gostando bastante desse conto e eu quero ler assim um conto por semana, bem tranquilo, pra ter uma leitura bem tranquila. Então eu li um conto desse livro, do livro Mulheres Perigosas. E fiz a resenha que eu tava devendo desse quadrinho da Dark Side. Eu coloquei os pontos negativos, pontos positivos que eu achei dessa HQ, mais pontos negativos do que positivos, infelizmente. Essa resenha tá no blog, no Instagram. Pra quem quiser, tem um link também na fanpage. Eu vou deixar o link também aqui para vocês, se vocês quiserem ler a resenha escrita. E provavelmente durante o mês de setembro eu vou trazer um vídeo falando um pouquinho mais sobre ela. E estou devagarzinho lendo O Despossuídos, da Ursula Le Guin. Como falei, é um livro maravilhoso, mas tem uma leitura um pouquinho pesada, não é aquela leitura que flui e você vai lendo um pouquinho em pouquinho. Eu estou conseguindo ler. Então, é esse meu vídeo, minhas novidades da semana. E vocês, o que vocês estão lendo, o que vocês estão fazendo essa semana? Deixe seu like aqui e se inscreva no canal. Beijos, até mais, tchau!